Olá amigos e amigas, eu espero que vocês estejam bem. Nessa videoaula a gente vai fazer a capa para vaso. E eu quero já pedir para vocês um pouco mais de atenção, porque hoje eu tô com meu sobrinho e ao fundo ele já tá ali com o aplicativo infantil brincando. Então se você ouvir essa vozinha igual agora, não repara por favor. E como sempre as minhas unhas cheias de cola, não reparem também. Dito isso, a capa para o meu vaso ela mede 33 de largura, tá? Por 37 de comprimento, que é assim. Eu vou deixar uma foto aqui para vocês, tá? Para mostrar como que eu mando a foto via WhatsApp pro meu cliente, para ele medir na casa dele, porque as tampas não são iguais, não são um padrão. Então, você vai aprender a calcular para fazer no seu, tá? Assim você vai ficar livre e isso serve para qualquer tampa de trabalho que você for fazer. Sempre comece com o tapete pé de vaso ou o tapete da pia, que é esse aqui, para você conhecer seu ponto. Dito isso, como que eu faço o cálculo? É bem simples. Ó, primeiro eu meço aqui para saber na minha tensão de pontos quanto que dá. Ó, daqui do, desse pezinho aqui, Uau. da curvinha, até aqui deu 23 centímetros. Por que, que deu a mais, pessoal? Por conta do ponto alto esticado aqui, Tá? agora eu meço aqui aqui já deu ó 21 centímetros tá sendo assim como que eu vou fazer para alcançar essa medida aqui pessoal não dá vai ficar ruim certo então ó eu tenho cerca de 21 centímetros para crescer para cada lado certo então ou seja 21 com 21, Daria 42, a minha largura é essa, não dá, vai ficar largo, vai ficar aquela tampa caída, então, já não dá. Isso significa que aqui, ó, eu vou ter que fazer o quê, pessoal? Diminuir cerca de duas carreiras, para ficar pelo menos, ou 16 centímetros para cada lado, porque crochê cede, então, vai ficar com 32, 33 ela vai ficar justinha, se você fizer 16 para cada lado, tá? Se você fizer 17, ela vai ficar um pouquinho larga. Então, eu vou trabalhar com 16 centímetros, ou seja, vai sobrar aqui, ó, duas carreiras. Vai, vai ficar, em vez de eu fazer três carreiras de vezinho, eu vou fazer duas apenas. Duas aqui e duas aqui. Então, já resolvi a questão da largura. É só fazer 16 centímetros para cada lado. Sabendo que eu vou ter que fazer 16 centímetros para cada lado, 16 centímetros mais 16 vai ser igual a 32 centímetros. Bate com essa medida daqui, então deu certo. E com a medida daqui, 37 menos 32, eu vou ter tá faltando quanto, pessoal? Tá faltando cerca de 5 centímetros, certo? 5 centímetros. Só que eu não aconselho nessa parte aqui, pessoal, fazer a conta. Porque o seu ponto pode ficar apertado e não ficar bom, ficar faltando. Então, sempre faz um pouquinho a mais. Então, de correntinhas, olha como que eu descobri que eu vou ter que fazer de correntinha. Eu vou ter que fazer cerca de 5 centímetros no mínimo de correntinhas. Eu espero que vocês tenham compreendido. Se não compreendeu, volta o vídeo e veja devagar, tá bom? Agora que eu, você já sabe disso, a gente vai descobrir negócio de múltiplo. Parece difícil os nomes, mas se vocês pegarem essa explicação aqui, desenvolver, você nunca mais vai depender de ninguém para ficar fazendo cálculo para você. Porque quando você aprende numa videoaula, você aprende na metragem que a professora tem, a encomenda da professora. Se você aprende esse cálculo aqui, você transforma qualquer capa na medida que você quer, tá bom, pessoal? Dito isso. Eu preciso aqui, ó, na parte reta, sempre pontos que é de três em três, certo? De três em três aqui, para ficar o Vzinho aqui em cima, ó, certinho. E aqui, eu também, quando terminar, eu vou precisar de quê? Múltiplo de três para dar certinho aqui. Não precisar ficar fazendo gambiarra, pulando um ponto a mais, uma a menos, tá? Dito isso, o que, que eu fiz? Eu vou desmanchar aqui pra mostrar pra vocês como é que eu fiz, ó. Eu fiz uma correntinha para curvinha. ó, aí agora eu vou contar aqui ó, um, dois, três a parte reta. aqui novamente ó, um, dois, três a parte reta e mais um para curvinha. concorda comigo? Porque precisa de três em três pro e na curvinha depois a gente trabalha feito isso esse aqui é o ponto de base da curvinha então agora eu vou subir para os pontos altos para curvinha vou pedir antes para mostrar para vocês espera aí vai ser uma aula mais detalhada tá para vocês aprenderem certinho então aqui ó deu 7 centímetros de correntinha tá na base agora o que que a gente vai fazer aqui ó um dois três correntinhas que vale a um ponto alto vou vir aqui ó e vou fazer na. Vou pular uma, duas, três e quatro, que é o ponto da curvinha. Vou vir na quinta correntinha e vou fazer. Ó, um ponto alto. Dou uma laçada no meu fio. O meu ponto, quando eu faço três correntinhas, fica aberto assim, tá? Eu vou ensinar como se faz, mas eu vou diminuir uma correntinha aqui, porque o meu ponto é largo, fica assim. Se acontecer isso, de ficar desse jeito, você desmancha e faz, ó, assim, ó, com duas, tá? Que equivale a um ponto alto, essas duas aqui. Esse aqui seria o ponto da base. Se ficar assim, ó, perceba a diferença. Por que eu faço só com duas? Olha, agora sim ficou fechadinho meu ponto. Não ficou com, com aquele buraco. E aí, agora, ó, eu sigo, ó, um pra cada. Se seu um ponto com três correntinhas. Ficou fechadinho assim. Aí significa que é para fazer com três correntinhas mesmo, tá? Faz com três correntinhas. Mas se aconteceu isso, desmancha uma e faz igual eu fiz aqui. Aí, agora, ó, é só fazer ponto alto sobre ponto alto, e na curvinha, nós vamos fazer oito pontos na curvinha. Ó, cheguei na curvinha aqui, ó. Aqui eu vou fazer meus oito pontos tudo dentro da mesma correntinha assim ó oito pontos altos Eu vou fazer os meus oito para não ficar com o vídeo muito comprido e aí eu retorno com vocês tá bom fiz pessoal meus oito pontos aqui na curvinha dou uma laçada venho aqui ó do meu próximo ponto que é esse tá ó e vou fazer um ponto alto e sigo fazendo ponto alto até chegar naquela correntinha da base. Lá nós vamos fazer sete pontos altos quando chegar aqui, ó. Aí eu volto pra gente fazer juntos pra não ter confusão. Voltei, pessoal. Quando eu falo confusão, é confusão nos pensamentos, tá? Aqui, ó. Ficou assim atrás. Tampei já, cortei aquele excesso. E aqui, ó. Temos três correntinhas, certo? Uma. Duas aqui e três. Essa que é a da base. Nós vamos fazer aqui sete pontos altos dentro dessa mesma correntinha, assim, ó. Um, sempre ajustando. Vem aqui faz dois. Até dar sete. Quando der sete, eu retorno pro, com vocês, ó. Três, faltam quatro. Fiz meus sete pontos. Aí, eu vou vir aqui na correntinha ao lado, ó. E vou ligar com o um ponto baixíssimo. E ajusto o fio assim, ó. Como sempre eu ensino nas minhas videoaulas. E perceba, não ficou com buraco. Tá, pessoal? Agora, eu vou subir duas correntinhas, só pra dar altura. No mesmo espaço, eu vou fazer um ponto alto. É aqui começa a minha carreira. Esse é o primeiro ponto da curvinha, tá? Agora, a gente vai fazer os pontos da parte reta, que são seis, ó. Faz seis pontos, quando terminar os seis, agora, ó, mais um, aí a gente retorna já na curvinha, tá bom? Quando eu falo curvinha, é essa, essa parte aqui. Cheguei aqui, pessoal, no primeiro dos oito pontos altos que nós fizemos aqui. Aqui, no total, agora, vão ser 16 pontos na curvinha, porque nós vamos fazer dois pontos para cada ponto alto da base. Vem aqui, volto no mesmo espaço, olha... Tá vendo? E faço mais um ponto alto. Esse chama aumento. Aqui, ó, um ponto. No mesmo espaço que esse aqui, eu vou vir aqui colocar minha agulha e vou fazer mais um ponto alto. Assim. E eu vou fazer isso por oito vezes. Eu já fiz duas, faltam seis. Quando chegar aqui, a gente retorna. Pessoal, retornei aqui com vocês. Eu aconselho sempre contando. Aqui tem oito pontos, aqui tem que ter dezesseis. Então, eu conto de dois em dois assim, ó. Começo aqui, que é onde começou a curvinha, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, oito vezes dois, então, tem 16 aqui mesmo. Aí, agora, ó, eu só vou no próximo e faço ponto alto, sobre ponto alto na parte reta, no total são seis. Eu fiz dois, vou fazer os meus quatro. E aí, depois eu vou fazer os aumentos aqui na curvinha também. Dois em dois. Vai dar 14 aqui, aí eu retorno pra gente fechar essa carreira juntos, tá? Vai ser sempre aqui, ó. Chegou aqui nessa curvinha, no primeiro dos sete, que nós fizemos aqui, ó. Sempre aqui, ó. Dois, vai ter que ter 14. Chegando aqui, a gente volta junto. Pessoal, retornei aqui com vocês. Sempre lembre, pessoal, seis pontos na parte reta e aí começa a curvinha, tá? Então, eu, depois que eu fiz esses oito aqui, eu fiz seis pontos sozinho. E aí, eu comecei a fazer de dois em dois. Aí, a gente conta aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui deu 14 porque tem dois, tá? Aí, agora, lembra que eu falei no início que aqui já era o primeiro da curvinha? Então, eu vou vir aqui, ó, no tá o ponto baixíssimo e vou fazer mais um ponto alto, porque também tem que ter dois, né? Aqui. Aí a conta, um, dois, aí, agora eu tô com 16 pontos em cada lado, tá? Tudo que eu fizer de um lado tem que ter do outro pro tapete não ficar torto. Fecha então com um ponto baixíssimo. Agora eu subo duas correntinhas. Novamente eu faço um ponto aqui. Que essas correntinhas não valem, é só para dar altura. Faço seis pontos e aí na curvinha a gente se encontra. Seis pontos altos sozinho e aí a gente se encontra. Pessoal, quando eu falo seis pontos, esse aqui não conta, que é o ponto da curvinha, tá bom pessoal? Então no total aqui, se for contar tudo, tem sete. Quero deixar isso bem claro. Parte reta é esse aqui. Esse aqui é a curvinha. Aí cheguei aqui na curvinha. Aqui vai ser assim, ó. No primeiro ponto a gente faz um aumento em um ponto. Assim. Dois para cada ponto da carreira de base. No próximo a gente faz um só. E essa vai ser a sequência da curvinha agora. Aqui tem um aumento. Sempre no primeiro dos dois aqui, ó. Tá vendo? É o aumento, no segundo é sem aumento. E você vai fazer isso por toda a curvinha. Só isso. Um, no primeiro aqui você faz um aumento. Nesse aqui não tem. Aí chegamos nesse daqui. Esse tem aumento. Esse não. E assim sucessivamente. O que você fez aqui? Você vai fazer desse lado aqui também. Terminou aqui. Aí você vai fazer aqui seis pontos sozinhos. Você termina aqui, ó. Aí você vai contar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí já chegou no primeiro dos aumentos. Aí você começa aqui nesse daqui, ó. Aqui tem aumento, aqui não. Aqui tem aumento, aqui não. E assim sucessivamente. Quando chegar aqui, ó, eu retorno com vocês, tá? Pessoal, voltei aqui com vocês, ó, dois, um desse daqui, tá? Aumenta e sem. E agora a gente chegou naquele ponto que a gente fez sozinho aqui. Aqui é o primeiro. Então a gente vai fazer aqui, ó, dois. Tá? Por quê? que a gente fez dois? Porque ele é o primeiro. A correntinha não conta. É como se tivesse dois aqui. Então, esse é o primeiro, esse aqui é o segundo, já está sozinho. Então, logo, a gente vem aqui no ponto alto e faz um ponto baixíssimo. E agora, a gente vai começar a carreirinha do vizinho. Lembra que eu falei que vai ter só duas? Então, a gente vai fazer assim, ó. Do mesmo jeito que a gente fez aqui, a gente vai fazer aqui. Ou seja, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas, um ponto alto aqui. Uma correntinha é a separação, dou uma laçada no mesmo espaço, olha, perceba onde está saindo a linha. Eu vou fazer um ponto alto. Vou pular uma, duas corren, duas, dois pontos altos da base. No terceiro aqui, ó, eu vou vir fazer um vezinho novamente, sem correntinha nenhuma de espaço entre os vizinhos. Pegar mais barbante aqui. Uma correntinha e aqui ó, no mesmo espaço, um ponto alto, formando um vizinho. Agora eu pulo um, dois, e aqui ó, no terceiro, eu vou fazer um vizinho. Lembra de uma coisa, aqui já começa o ponto da curvinha, então aqui eu já começo a pular um pontinho. Lembra dessa parte aqui, aqui na curvinha, só na curvinha é um. Então, durante todo o espaço da curvinha. Tá? Na parte reta ficou dois aqui, ó, que é parte reta só conta esse daqui, tá? Esse daqui já é com ponto de curvinha. Então, aqui, a gente vai fazer assim, ó, um, dois, pula um só aqui, ó, de espaço na curvinha e faz. Pula um ponto. No próximo, a gente vai fazer um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Pula um, no próximo, faz a mesma coisa. Tá bom, pessoal? Nós vamos fazer assim até o final da curvinha. No final dessa curvinha aqui, eu volto pra gente contar quantos tem no na, na parte circular aqui. Pessoal, retornei aqui com vocês, eu quero que vocês vejam uma coisa. Esse ponto ainda conta como ponto da curvinha, porque, olha, ele está em cima do ponto alto. Aí, o que que eu fiz aqui, olha? fiz em cima dele, pulei uma e fiz em cima desse que é o último ponto da curvinha. Vamos lá que eu vou contar com vocês. Ó, aqui começou o ponto da curvinha que a gente pulou esse aqui, né? Que é da curvinha o primeiro e já vem fazendo nesse. A partir desse daqui já conta. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze pontos vizinho que tem aqui nessa curvinha. E agora o que você fez? Nessa parte reta aqui Não se preocupa que tá ensaiando Não se preocupa que tá meio assim, ondulado, tá vendo? Vai ficar certinho, igual o tapete Aqui, ó Agora vocês vão fazer, repetir isso daqui Vocês vão fazer Pular dois aqui, fazer um Pular dois e faz um Aí já vai começar a parte do Da curvinha Aí vai repetir o que tá aqui Chegando aqui nessa parte da curvinha, ó eu Vai pular um só até chegar aqui, tá bom? Olha, pessoal, é assim que eu tô falando, ó. Pulei dois e fiz um. Terminei a curvinha, olha. Pulei dois, fiz um, pulei dois, fiz um. E aqui, ó, como chegou o primeiro da curvinha aqui, como do outro lado, a gente pula um só, e aqui, a gente faz, começa a fazer os vizinhos, pulando um ponto apenas, tá bom? Eu vou terminar aqui e já retorno. Pessoal, voltei, percebam que ficou certinho, ó. Sobrando um ponto aqui, já é pra gente ligar para terminar. Então, deu certinho a contagem de pontos. Agora, olha, eu vou fazer aqui, ó, um, dois, tá? Porque o primeiro tá aqui, ó. Um, dois na terceira correntinha, ó. Essa é a primeira, a segunda e a terceira, essa aqui. Isso, percebam que sobrou um aqui, que é o espaço. A gente vai fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo. Deixa eu arrumar meu barbante, pronto. E vou fazer um ponto baixíssimo aqui sem correntinha nenhuma, eu já vou vir aqui e vou fazer assim, ó. Um ponto baixo. Uma correntinha. Mais uma correntinha que aqui, ó, que vale a um ponto alto, duas correntinhas e a o ponto baixo, que é uma correntinha também, né? Aqui é a separação. Então nós temos três correntinhas aqui depois do ponto baixo. Laço meu fio no mesmo espaço de uma correntinha, eu vou fazer um Ponto alto, formando assim, ó, vezinho dentro de vezinho. Venho no próximo vizinho e vou fazer a mesma coisa. Um ponto alto, uma correntinha e no mesmo espaço, um ponto alto, assim. Tá? E agora, o que, que a gente vai fazer? Ma novamente, mais um vezinho. E nós vamos percorrer assim por toda a volta. No final, eu retorno pra gente fechar a carreira juntos. Pessoal, fiz vezinho dentro de vezinho, tá? E agora eu cheguei aqui. Vou pegar, excluir. Ó, pulei o ponto baixo, aquela correntinha. Vou vir na terceira e vai sobrar uma correntinha aqui no meio, perceba. E agora é só fechar com um ponto baixíssimo. Se você viu o vídeo que eu coloquei, eu ensinei a fazer o cálculo, tá? Pra qualquer capa. Se você então no caso precisa fazer para 45 centímetros, 40, você vai precisar Fazer aqui, ó, mais uma carreirinha de vezinho. Aí, na terceira carreirinha, você vai sentir que o seu trabalho fez assim. Pode ficar tranquilo que vai dar certo, tá bom? Pra você que tá fazendo na medida que eu... De 33, você vai fazer o seguinte. Sobe aqui, duas correntinhas só pra dar altura. No mesmo espaço, faz um ponto alto. A carreira começa aqui. Venho no ponto do meio, vai fazer um ponto alto nessa uma correntinha aqui. Deixa eu pegar mais barbante. Vem no ponto alto, faz ponto alto sobre ponto alto. Entre um vizinho e outro, você vai fazer um ponto alto. Assim. E essa vai ser a sequência da parte reta. E na verdade vai ser a sequência de toda a carreira. Por quê? Eu vou explicar para vocês. Aqui nós fizemos para o tapete, nós fizemos dois, lembra? Chegou nessa partezinha aqui, ó, na curvinha a gente colocou dois pontos. Se você tá fazendo uma capa de vaso maior, você vai precisar colocar dois pontos chegando no ponto da curvinha para dar certinho. Como aqui eu vou fazer só duas carreirinhas, se eu colocar aqui no meio agora dois pontos altos, ele vai chegar no final, ele vai ficar assim, ó. Uma saia. Então, por, pra minha metragem, que é essa daqui, eu vou ter que fazer apenas um. Para metragens maiores, que vai exigir que faça mais uma carreirinha dessa, aí você coloca dois. Essa vai ser a diferença. Eu espero que vocês estejam entendendo. Qualquer coisa, volta o vídeo, faz com a cabeça tranquila, que é um artesanato muito gostoso, mas que requer da gente um pouco assim de atenção tá? No começo para você que é iniciante, nada é fácil. Qualquer coisa que você for fazer nessa vida é difícil para aprender. Para aprender a cozinhar foi difícil para mim, acredito que para vocês também. Para andar de bicicleta quem anda teve que cair bastante, atividade simples, mas a gente se machucou. Então não desista, aprenda. Eu separei essa videoaula para não ficar grande demais o vídeo, explicando como que faz para aumentar, para diminuir. Tá bom? Então, assista lá com atenção, gaste tempo em aprender porque vai valer a pena. Tá bom, pessoal? Eu vou terminar aqui a minha carreira fazendo essa sequência: um ponto alto sobre ponto alto, no meio, né? Que é onde tá uma correntinha. Eu vou fazer aqui, ó: um ponto alto, aqui em cima desse ponto alto. Meu barbante tá grudando. Eu vou fazer mais um ponto alto. E aqui ó, entre um ponto alto e outro, eu vou fazer um apenas. Porque agora vai vir três carreiras sem aumento. Aqui pessoal, eu esqueci de falar que é para você que tá chegando de primeira nesse vídeo: assista o tapete pé de pia e o tapete do, do vaso, tá? Porque aqui ó, para você que tá fazendo uma metragem na largura maior, deixa eu mostrar, eu vou desmanchar, tá? Para metragem maior. Quem tá fazendo de 33, não façam isso. É, ó, um aqui no meio, no mesmo espacinho, assim, ó, dois, tá bom? É assim que vai ser para você que tá fazendo com medida de 40 e poucos centímetros. E, claro, já fez três carreiras dessa daqui, tá? Para mim, é só isso. É um só. Fiz aqui, pessoal. O ponto do meio, certo? E agora eu venho aqui desprezando as correntinhas, já venho direto no ponto alto ó, e faço um ponto baixíssimo, assim. Agora eu faço duas correntinhas no mesmo espaço. Começo a carreira. Um ponto alto aqui começou a carreira, e agora é só fazer assim: ó, por toda a volta, ponto alto sobre ponto alto. Isso para você que tá fazendo para medidas maiores ou medidas iguais à minha. Todo mundo nessa carreira aqui é ponto alto sobre ponto alto, tá bom pessoal? Eu vou terminar de dar a volta fazendo assim sem aumento ou diminuição e aí eu retorno com vocês. Pronto pessoal, cheguei aqui, olha, fiz ponto alto sobre ponto alto, apenas isso, ó. Perceba, não teve aumento ou diminuição nenhuma, tá? Chegar de pertinho para vocês verem. Despreza as correntinhas, já vem direto no ponto alto aqui, ó. E aqui, a gente vai fazer um ponto baixíssimo. Essa carreira é igual para todos os tamanhos, tá bom? Agora, a gente sobe, ó, uma, duas, três, quatro correntinhas. Três, um ponto alto e uma separação. No mesmo espaço, um ponto alto, formando o nosso primeiro vezinho. Agora, para toda a carreira, para toda a carreira e qualquer tamanho que você esteja fazendo, você vai pular um, dois pontos de base. No terceiro, você vai fazer o vizinho de um ponto alto, uma correntinha no mesmo espaço, um ponto alto novamente pula um dois pontos altos da base, vem no terceiro e aqui ó você vai fazer o ponto vizinho, que é um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. você vai fazer essa sequência por toda a volta, inclusive na curvinha. Toda a volta você vai fazer assim, tá bom? nós vamos fazer a volta todinha e quando chegar aqui eu retorno com vocês tá? pessoal retornei aqui com vocês para mostrar eu cheguei até deslanchar um aqui sobrou aqui no meu seis pontos então o que, que eu vou fazer eu vou pular se aconteceu com você aí você pode fazer jogadas de ponto. pula três aqui e aqui ó você faz um o vizinho e agora ficou dois você vem aqui ó no terceiro na terceira correntinha e fecha com um ponto baixíssimo. Eu gosto de mostrar que pode acontecer, tá? E agora a gente vai fazer uma carreira de repetição igual essa. Passo para cá com um ponto baixo, faço uma, duas, três correntinhas no mesmo espaço um ponto alto. E agora eu vou fazer vezinho sobre vezinho por toda a volta. Isso é para todas as os tamanhos, tá bom? Vezinho sobre vezinho. Eu vou terminar o meu e já retorno com vocês. Voltei aqui com vocês para vocês que vão estão com duas carreiras, fizeram dois pontos aqui de aumento, quando vocês fizerem mais uma carreira, ela vai ficar assim, ó. Parecendo que a tampa não vai dar certo, ó. Para cima. Parece um abano. Tá vendo? Um chapéuzinho mesmo. Ó. Curvou. É assim mesmo fazer esse negócio. Por quê? Agora a gente vai fazer uma carreira de acabamento, que é essa carreira aqui. Tá? Aí vai ficar igual tá o tapete aqui, ó. Nem topou na mão, ó, como é que ele tá? Tá certinho, perceba, ó. Acertou. Então vocês vão fazer três carreiras. Para quem tá fazendo maior, vai ter que fazer mais uma, tá? Vou fechar essa segunda carreira aqui com vocês. Vai medindo, tá, pessoal? Porque aqui o meu, ó, ele tá com 40. Porque a gente não gosta de capa justa, a gente gosta que passa um pouquinho para trás para ficar naquela parte entre a caixa de descarga e a tampa. Então ela gosta que cobre, então vai ter que ser um pouquinho maior mesmo. mais para você tá? que que gosta de, de menor, no caso, se fosse para ficar justinho, acertinho, nem precisava fazer essa carreira, era só fazer o bico de acabamento. Vai medindo aí. Aqui tá com 40 centímetros, tá? Ó, eu quero mostrar que ficou pra dentro mesmo, ó. Aí aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Que é o ponto baixo, conta como uma correntinha. E aqui, eu vou fazer dessa cor aqui. Então, eu já vou cortar meu fio aqui. E vou fazer aquele acabamento que eu ensinei no no extensor de máscara agora, tá? E aí eu já retorno com vocês, já com esse, com essa cor aqui, pessoal. Retornei aqui com a minha falsa correntinha e agora a gente vai fazer o biquinho igual a gente fez nas outras peças, ó. Venho aqui já com aquela laçada, troquei de agulha, tá? Coloquei a número quatro e agora a gente vai fazer assim, ó. Um ponto baixo e vou fazer aqui, ó, duas correntinhas, uma duas correntinhas aqui dentro eu vou fazer quatro pontos altos tudo dentro do mesmo espacinho ó, dois três e quatro para minha tensão de ponto viu que vai ficar assim coloca três ah tá apertado ainda tá ficando chapéu ainda coloca cinco tá aqui não tem um número exato não esse ponto tombadinho ele é bem flexível a tensão de pontos da gente Tombo aqui e venho pro próximo vezinho, faço um ponto baixo, duas correntinhas e, novamente, quatro pontos altos. O biquinho é só esse. Ó, dois. Opa, escapou aqui. Meu Deus, tá escapando muito. Três, pronto. Para mexer o tripé. E quatro foi aqui tombo meu fio vou pro lado e assim eu vou percorrer por toda a volta quando tiver aqui eu vou retornar com vocês tá bom é só esse pontinho pode colocar três pode colocar cinco se você tiver fazendo com a mesma cor pode colocar dois três tá bom pessoal eu terminei aqui fiz em todos tá e agora eu soltei a laçada vou vir aqui ó na... dentro do ponto baixo tá vendo aqui ó Deixa eu tentar fazer bem pertinho da tela. Vou colocar minha agulha dentro, assim. Nessa posição. Vou pegar minha laçada e vou levá-la para trás. Assim. Tá? E vou puxar, ajustar meu fio aqui, né? Ó, aqui eu dou uma ajustada. Assim, ó. seguro aqui e aperto. E agora eu faço uma correntinha para travar. E eu já corto o meu fio. Aqui eu vou cortar meu fio e vou esconder. Daqui a pouco eu retorno para mostrar como que ficou a peça finalizada. E ó, percebam, já não está mais é É, para cima e nem para baixo. Pessoal, retornei aqui com vocês. Eu já fiz meus arremates e fiz a marcação para a gente começar a fazer a telinha. Contei aqui para minha medida 26 pontos tombadinhos, ok? E aí eu é como fui contando e coloquei aqui o, o marcador no caso tá olha marquei com uma linha de cor diferente o parâmetro. Eu não quero ela telinha pequena, então eu coloquei ela abaixo aqui da daquela linha que nós fizemos aqui ó, daquela primeira carreira. Eu quero ela abaixo, eu quero uma tela maior para dar mais firmeza na hora de segurar na tampa, tá? Fiz aquela laçadinha inicial do crochê. Vou tirar meu marcador aqui, que é um pedacinho de fio. E vou colocar aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Assim, tô com duas laçadas. E tiro uma aqui. Agora nós vamos fazer uma duas correntinhas aqui, equivale a um ponto alto. Agora nós vamos fazer sete correntinhas de espaço, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Depois a gente esconde esse fio que ficou aqui. Toma esse fio para cá. Nós vamos pular um vizinho, no segundo vizinho a gente vai vir aqui, ó, naquela junção do Vezinho. Tem que ser aqui por dentro. Dá um trabalhinho, mas tem que fazer aqui, tá bom? Nessa junção dos Vezinhos aqui. Esqueci de dar a laçada. Laço o fio, junto aqui. Nós vamos fazer, ó, um ponto alto. Novamente, eu vou fazer sete correntinhas de espaço: é, três, quatro, cinco, seis e sete. Laço meu fio. Vou pular um vezinho, vou vir no meu segundo, no próximo, né? E vou tirar bem aqui no meio a laçada, ó. Pega a laçada desses dois aqui e desse aqui, pra ficar bem firme. E puxa um ponto alto. E assim você vai percorrer por toda a volta, fazendo sete correntinhas de espaço, pulando um vezinho da carreira da base. E no próximo, fazendo um ponto alto só isso até chegar nessa marcação que você fez aqui. Se você estiver fazendo uma capa maior com uma metragem maior, aí vai dar mais vezinhos, ok? Ou menor, eu acho que não tem vaso menor do que esse tampa de vaso menor do que essa que eu fiz, não tá? Porque a minha tampa é bem pequenininha. Mas se houver, é só você fazer o que eu tô falando para vocês fazerem, tá? Ok, um ponto alto e sete. É, correntinha de espaço pulando um vezinho. Pessoal, eu retornei aqui para mostrar para vocês o seguinte. Eu marquei esse ponto aqui para terminar. Esse ponto é o de número 26 em relação ao ponto tombadinho, tá? Eu teria que pular ele para fazer um outro. OK? Então eu tô tirando daqui e vou colocar no da frente. Para ficar certinho pra pular esse ponto do número 26, ó, lacei meu fio. E vou vir aqui e vou fazer o término da carreira. Agora, eu vou virar o meu trabalho. Vou fazer um ponto alto três correntinhas que equivale a um ponto alto, ó. um ponto baixo aqui que equivale a uma correntinha, uma, duas correntinhas que tem um ponto alto. E agora a gente faz seis correntinhas, três, quatro, cinco e seis. E aqui sempre ponto alto sobre ponto alto. Ó, um, dois, três, quatro. Cinco, seis, venho no próximo ponto e vou fazer um ponto alto, e essa vai ser a carreira, a sequência de carreira daqui por diante. Eu vou fechar essa carreira aqui com vocês, tá? Sempre agora, seis correntinhas de espaço, e a gente vai fechar a carreira junto, pessoal. Eu fiz aqui as seis correntinhas para finalizar. Vou contar essa, esse ponto baixo. Vou contar a correntinha, a segunda correntinha, né? No caso a terceira aqui, porque o ponto baixo já conta. Como uma correntinha. Vou pegar a laçada desse lado e desse lado aqui. Vou fechar com um ponto. Opa, esqueci da laçadinha. Eu vou fechar com um ponto alto. Desse jeito aqui, ó. Um ponto alto. Não faz nada muito apertado, tá? Se você fizer apertado, vai repuxar e vai ficar ruim. Você vira a sua peça, assim. E aqui a gente vai repetir a sequência. Um ponto baixo. Uma. Duas correntinhas. Aqui tinha sete, aqui tem seis, e agora vai ser cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E assim nós vamos fechar essa carreira com toda ela, um ponto alto separado por cinco correntinhas. Tá bom, pessoal? Eu não vou voltar mais por hora, por quê? Porque agora são carreiras de repetição. Eu vou explicar, ó. Fiz cinco correntinhas, ó. Duas. Venho já nesse ponto aqui que é o ponto alto, sempre ponto alto sobre ponto alto e faço um outro ponto alto. Chegando lá no final, eu vou contar aqui sempre. Vou contar igual nós fizemos agora: o ponto baixo, a segunda correntinha e a terceira. Aqui nessa correntinha, eu vou pegar nessas duas laçadinhas e vou fazer um ponto alto e assim eu vou percorrer até ficar. Só ponto alto, fechando só ponto alto no total, se eu não me engano, vão ser treze pontos altos. Tá e essa vai ser a telinha. Na próxima, vai ser quatro correntinhas de separação. Na próxima, três, duas, uma e ponto alto sobre ponto alto. Tá bom, pessoal? É eu vou terminar essa sequência para a gente não ficar com uma com vídeo maçante. A mesma informação, só mudando uma correntinha a menos, tá? Nós vamos fazer esse esquema até o final, não tem segredo. Qualquer dúvida, volta o vídeo, porque é só uma sequência. Agora, em vez de fazer aqui, eu fiz 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí eu volto quando tiver no 1 um para a gente fechar a carreira juntos. Pessoal, retornei aqui com vocês para a gente já começar a rever de novo, olha. Aqui nós iniciamos a carreira e aqui nós fizemos com sete correntinhas nessa fileira com seis, cinco, quatro correntinhas de espaço, três, dois. Nessa daqui de baixo, olha que é essa aqui é uma correntinha de espaço, percebam. E nessa aqui foi ponto alto sobre ponto alto, sem correntinha nenhuma de espaço. Olha. Agora, o que, que a gente vai fazer para finalizar? Que a carreira tá do avesso. A gente vai fazer apenas ponto baixo e fechar um ponto baixo no outro, assim, ó. Um ponto baixíssimo, um ponto baixo, ponto baixo sobre ponto alto. Eu vou dar minha volta só fazendo ponto baixo sobre ponto alto e lá no final a gente fecha essa carreirinha junto. Bem, pessoal, agora eu tô aqui, ó, no último ponto, e eu vou pegar na correntinha, na última correntinha dele, ó, e vou fazer um ponto baixo. Já vou pegar aqui, ó, eu vou deixar meu ponto alinhado, porque eu vou vir nesse primeiro ponto baixo que a gente fez, e eu vou fechar nele com um ponto. Deixa eu ajustar meu fio que a laçada ficou larga. Põe a laçada para cima, venho no ponto baixo aqui, olha. Que susto que eu tomei agora com o gato. Tentando subir onde não de ver. E agora, eu fe vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Assim. E aí, eu já posso cortar meu fio. Tá? Vou fazer uma correntinha aqui para travar. E eu vou esconder. Vou cortar o fio e vou esconder. Mas eu já vou mostrar para vocês, olha, como que ficou. Vou tirar daqui. Arrumar e aí, agora eu vou mostrar com fotos, tá? No final do vídeo, como ficou por dentro, por fora. Eu vou esconder esse fio aqui. Eu vou dar uma sugestão para vocês. Olha, pessoal, a sugestão que eu trouxe é essa flor aqui rasteira de apenas duas carreiras. Não tá colada a pérola ainda, tá? Eu coloquei aqui só para mostrar para vocês como ficaria. Eu amo colocar essa, esse acabamento nas minhas peças, tá? É, então, fica aí a sugestão para vocês. Eu vou passar uma fileirinha de pontos baixos bem aqui. Pronto, ó. Fiz aquela laçadinha inicial. Não tem onde que a gente começou, já deixei aqui marcando, olha. A gente vai é, fazer agora aquele pontinho de acabamento. Venho aqui na junção onde a gente fez o ponto baixo. Pego nas duas laçadinhas aqui, transpassando, olha, bem aqui, ó. Aqui tá o ponto baixo, ó. E vou fazer um ponto baixo. Pronto, ó, assim. Venho aqui dentro dessas correntinhas e começo a fazer ponto baixo. Pode abraçar aqui para já ir escondendo esse fiozinho, olha. E o que não escondeu, é só depois passar uma tesourinha de arremate nela, tá? Tem problema não. Só não deixa desse jeito, tem que ir escondendo. Aí, abraça aqui faz um ponto baixo em cima do de onde está as correntinhas, bem na junção do ponto alto, olha. A gente faz um ponto baixo e a gente vai espalhando o ponto baixo assim. Tá? Por toda a peça. Chegando, já chegando aqui, ó, já vai escondendo esse fio que ficou. Chega aqui, e a gente vai fechar a carreira junto. Opa, mexi a câmera. Então, pessoal, eu fui distribuindo, ó, tem lugar que eu coloquei três, porque é mais espaço aqui. Aqui eu fui colocando um ponto baixo, teve espaço que eu coloquei dois, teve espaço que é um só. Então, eu fui distribuindo pontos baixos para ele ficar certinho o trabalho e não ficar daquele jeito assim, tá bom? Amontoado. Então, você vai distribuindo. Às vezes, você pode pular o ponto aqui, ó. Pulei um ponto alto aqui. Não fiz em cima do ponto alto, já pulei ele. Então, não tem um número certo, uma contagem de ponto. Tudo que você tem que fazer é esconder essa, essas linhas que sobrou, olha. Pegar e fazer esses cortezinhos aqui, ó. Vai cortando para o acabamento ficar melhor, assim, ó. O que sobrou, né? Porque às vezes seu se trabalho você conseguiu esconder bem, não vai precisar nem de cortar aqui assim, igual eu tô fazendo. Estou mostrando, depois eu vou cortar melhor, tá? E agora eu vou mostrar como ele ficou no vaso, tá, pessoal? Vamos fechar a carreira juntos aqui. Aqui chegando bem na junção onde a gente começou. É só fazer um ponto baixíssimo, assim. E já pode cortar esse fio e esconder aqui dentro do avesso, ó, a sobrinha com uma agulha de tapeçaria. Eu sempre tenho, hoje mesmo eu já fui lá, comprei mais agulha de tapeçaria porque some. Então eu tô sempre com agulha de tapeçaria porque facilita no arremate. Eu vou mostrar e até daqui a pouquinho. Pessoal, eu tô aqui pra mostrar pra vocês, olha como ficou o, o tapete. Não coloquei a flor, tá? Ficou assim, olha o pé dele. Ficou certinho no vaso, tá? Vou mostrar mais de pertinho aqui, pra vocês, olha. Vou levantar tanto para mostrar acabamento lateral, olha, ficou assim, tá? E a redinha ficou assim, filmando aqui de perto para ver que é os pontos que eu terminei, tá, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, curta e compartilhe. Esse jogo de banheiro é um jogo bem rentável, rápido e gostoso de fazer. É, eu tenho a página Ateliê Daiane Margarida. Se você puder, curta minha página lá. Eu tenho um grupo com o mesmo nome. Se você fizer esse jogo e gostar, por favor, coloque lá no, no grupo as fotos do seu trabalho. Vai ser um prazer ter você por lá. Obrigada pessoal e até a próxima.